Paulinha. Ó, canelinha preta no barro, ó, tá de meu, tá um pouquinho só duro, ó. Deu vontade, entendeu? Coxa desossada, linguiça toscana. Olha aqui, ó. Sobrecoxa desossada, ó. Isso aqui é uma picanha suína, ó. Olha como é difícil de cortar, ó. As primas. Oi. Curtindo lá, nós falar que a criança tá cozinhando, mas ela não escutava. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, porque o pai come. Ó. Oi. O duro é acertar o lugar aqui, né? Vou tirar rapidinho. Que eu vou sem eles. Vou comer não, vai queimar minha boca. Agora eu vou fazer as tiras. Aqui é um animal precoce, uma picanha pequenininha. E agora ela volta para a grelha para finalizar. Fechou?
Thank you.